look at here. Luca. Hena. Rana. Hena, speak English for your mother. Yeah, mom. I love you, mom. Speak English for I'm your mother. I'm afraid, mom. Mom. My wife, when you see this, when you see this picture, her baby will not be here. I te amo. Speak English for your mother, my friend. I love you. Mom. I never wanna hurt you. Sorry, mom. Vai ficar animado, hein? Hã? Se eu fechar o olho, depois eu vejo. Hey! If I close my eyes, after I see the picture. When this is strong. Ai! Ah! Ai! I believe! Ah! Muito melhor que vocês, né? 1 minute and 30 seconds. Esse é muito legal, velho. Muito legal. Esse, eu não fechei. Esse aí é bom demais. Eu fechei o olho. Esse aí é muito bom. 1 minuto e 25. Eu gravei o negócio. Ah, tá.